Essa escola foi fundada e colocada para funcionar pelos missionários chamados Pastor Tal e sua família. Isso aconteceu há 40 anos atrás. Bem atrás de mim é a casa original onde o Pastor Tal e sua família moraram. E durante os anos 60, a escola foi fechada pelo governo. Então tivemos um missionário chamado David Gates, que chegou aqui e reinaugurou a escola. E isso foi no ano de 1997. E nós tínhamos muitos jovens alunos que tiveram cursos e se formaram e tiveram que ir para a cidade para continuar os seus estudos. Eles se formaram em enfermagem, outros em eletricista, mecânicos e construtores. E alguns foram fazer trabalho missionário. E hoje em dia, a escola está funcionando, graças a Deus, e com a ajuda de Daniel Fuller e a sua família. Nós estamos aqui na Guiana, na área de El Mazarone, região 7. Eu amo morar aqui. Eu amo o rio, eu amo a área, eu amo as pessoas. Aqui é um lugar lindo. E em casa não temos as mesmas coisas que temos aqui. As pessoas aqui estão tendo batalhas espirituais. Elas ainda são incomodadas pelo inimigo. E aqui tem uma coisa que eu não sei muito bem o que é, uma besta, um homem, que eles o chamam de Kainan. Nós tivemos uma experiência aqui. Tivemos uma jovem que, quando chegou aqui, ela costumava gritar e se jogar pela janela. Ela estava possuída por demônios. Mas os professores e os estudantes se reuniram para fazer uma oração, intercedendo por ela, e ela foi curada. E nós damos graças a Deus por isso. 43 students enrolled right now. Nós temos 43 estudantes nas classes, e a nossa educação é um programa de trabalho, onde nós trabalhamos com eles no campo. E nós também temos aulas de instrução, de estudo bíblico, matemática, enfim, todas as aulas que você imaginaria numa escola comum. No momento, estamos sem pessoal, mas o Senhor está ajudando a gente a passar por esse ano escolar. Nós somos apenas 4 professores para 43 estudantes. Uma das coisas que nós temos aqui é a fazenda, a escola, mas nós temos outras coisas, como pessoas precisando de serviço de enfermagem, de um médico ajudando com um corte, uma perfuração, uma extração. Na semana passada, fiz a minha primeira operação. Tivemos que tirar um grande pedaço de madeira que estava fincado na parte de trás da perna de uma pessoa. Eu não estou treinado para isso. Eu tenho algumas noções médicas, mas foi uma grande experiência. Semana passada, eu estava na plantação de abacaxi, lendo com algumas garotas. E uma delas começou a me fazer algumas perguntas, me falando de algumas batalhas espirituais que ela tinha. Nós podíamos conversar porque estávamos trabalhando, e eu fui capaz de ajudá-la a ver que Deus está trabalhando com ela, que Ele pode dar força para ela vencer esse momento difícil em sua vida. E foi muito bom ver que Deus está trabalhando aqui, que muitas vezes ela não via, e você não experimenta, só espera que as coisas que você está fazendo e falando vão fazer alguma diferença na vida dessas crianças. Nossa visão aqui na escola é criar uma nova geração de missionários. Em alguns dias, parece que não está acontecendo muita coisa. Em alguns dias, você pensa, onde está Deus na vida dos estudantes? Eles estão batalhando. Todo o trabalho que nós fazemos é um trabalho de fé. Mas nós temos que confiar que o Espírito Santo possa nos usar no que estamos falando para tocar a vida dessas crianças. No momento, a nossa grande necessidade são voluntários, pessoas que queiram entregar completamente a vida para Jesus. Nós precisamos de um responsável pela plantação, nós precisamos de mais professores, nós precisamos de um bom mecânico, nós temos tratores, escavadeiras, cortadores, todo esse equipamento precisa de manutenção. E parte da nossa escola precisa de um mecânico que possa ser um professor,
porque queremos ensinar essas crianças. Nós precisamos melhorar o sistema de água do colégio. Nós não temos nenhuma irrigação. É muito fácil a gente ficar sem água, até mesmo água para beber. E nós precisamos de um avião para essa área de Guiana. Essa escola tem a habilidade de se tornar autossustentável. Nós temos área, nós podemos plantar, também podemos patrocinar estudos bíblicos, mas o que precisamos é acesso ao mercado. Existem algumas comunidades a 12 minutos de avião daqui. Se houvesse algum grupo de igreja que quisesse passar algumas semanas aqui, nós temos alguns projetos de pintura, projetos de construção que precisam ser finalizados. Nós temos todo o material, só não temos pessoas que possam finalizar esses projetos. Nós temos um grupo de crianças incrível aqui na escola. Nós temos tentado muito dar a eles as habilidades que eles precisem para sair e terem um grande impacto positivo na comunidade, que eles possam sair da Guiana e irem para países vizinhos, começarem novas escolas, novos trabalhos missionários. Nós queremos que eles tenham uma ampla educação. Nós queremos que eles tenham mais habilidades que eles possam usar para ajudar os outros, seja lá qual ajuda os outros precisem. Nós queremos que eles tenham uma sólida educação.